A indústria caseira adquire importância cada vez maior por causa do crescente interesse dos consumidores por produtos naturais, isentos de aditivos que podem prejudicar a saúde e por permitir um aumento da renda familiar. Nesse tipo de indústria, é possível fabricar alimentos de excelente qualidade a partir de um investimento relativamente baixo em instalações e equipamentos. Os licores e os xaropes são muito apreciados e têm um bom potencial de mercado. Além disso, eles representam uma boa alternativa de utilização e conservação das frutas, especialmente na época da safra, quando a grande oferta faz os preços caírem. Para o produtor rural, é uma forma de agregar valor às frutas que produz, permitindo o aumento da sua renda. A Emater Minas Gerais, que há décadas vem lidando diretamente com as famílias rurais mineiras, conhece e domina várias tecnologias de fabricação caseira de alimentos. Tecnologias essas que foram captadas e aperfeiçoadas e são difundidas para todos os interessados, através da atuação dos extensionistas. Aproveitando todo o conhecimento acumulado desses profissionais, o CPT e a Emater trazem até você mais um videocurso da série Indústria Caseira. A fabricação de licores caseiros ou artesanais é uma das atividades desenvolvidas pela Emater junto aos agricultores como forma de aproveitamento de frutas regionais, agregação de valor à produção e também valorização da cultura mineira, onde o licor é bem representativo. Esta é uma atividade que pode contribuir para melhorar a renda da família, principalmente em regiões turísticas e em regiões frias, onde o licor tem mais aceitação. Esse videocurso, elaborado pelo CPT em parceria com a Emater, tem como objetivo fornecer informações importantes para agregação de qualidade aos licores fabricados e orientar os novos fabricantes, visando o atendimento a um mercado cada vez mais exigente e competitivo. Nesse vídeo, são apresentadas tecnologias simples, com baixos investimentos e que podem resultar em produtos de excelente qualidade e de grande aceitação pelos consumidores. A fabricação de licores é uma arte que vem sendo desenvolvida através dos tempos. O licor é uma bebida alcoólica conhecida em todo o mundo e tem sua origem envolta em lendas de amor, de bruxas e de magos. No Brasil, a fabricação de licores artesanais é uma atividade praticada por um grande número de famílias, desde a época das grandes fazendas. Apesar de todo o avanço tecnológico na fabricação de bebidas, o processo básico de fabricação do licor continua o mesmo utilizado pelas nossas avós. O charme, o encanto e a magia do licor, servido como aperitivo ou como digestivo, prevalece até os nossos dias.